cruzar em Sports. Daqui a pouco tem bola rolando, lindo dia de sol. E você é o nosso convidado. Eu sou o Gustavo Villani. Comigo está o grande comentarista e amigo Paulo Ribeiro. E tem um jogaço, mais uma rodada do Division Rivals. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. A expectativa é sempre de um apagada, grande jogo. E eu espero que as equipes entrem motivadas. Eu não estou enxergando nada. Ficou na reflexo. Nuno Mendes. Boa interceptação, tava de olho ligado. Onde que a minha mãe foi com o Ninho? Escalado, confirmado, o time da casa, de olho. Donnarumma no gol. Varela tá em campo. Errado no meio campo. E Johan Cruyff joga com o Mbappé no setor de ataque. Na tela, os titulares do Atlético para hoje. Do gol Ter Stegen, Xavi vem pro jogo com cross pelo meio. E o furacão Harry Kane fecha a escalação do ataque. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Ele vem pro ataque descendo a ladeira. Kroos. Boa roubada na área. Kroos. Bola enfiada, quero ver. Boa, Ter Stegen. Xavi. Olha só, bola enfiada. Roubou, bem na defesa. Vem Mbappé, puxando o ataque com opção. É para desempatar, atenção. Gol! Um presentaço, o goleiro estava longe do gol. Eu confirmo, placar 1 a 0. Falta marcada, não tem vantagem. O árbitro volta ao lance. Arbitragem só passa um sabão. Não dá cartão, o recado tá dado. Puxão de orelha. Defesa segura, com tranquilidade. A falta não foi legal, pega o goleiro. Nuno Mendes. Marquinhos. Ferrar com a bola. Mbappé recebe. Pra fazer! Pra fora! Que míssil! A bola subiu demais! O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Quem tem chance? Golaço! É o quê? Jogo aberto. Cara a cara pra fazer. Isso, Otávio. Gol! O time pega o embalo, vai merecendo a vitória. Segundo gol seguido. Peter Cech. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Dão um espaço e ele vai conduzindo. Xavi. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. Johan Cruyff. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Os números comprovam que a bola passa menos tempo em posse do Atlético. Mas está vencendo, porque soube aproveitar as chances. O problema é que ofereceu o jogo. Como estão fazendo agora, pode ser perigoso. Cara a cara, chance!
Perderam a posse da bola. Kroos. Zaha. Só fazer para passar à frente. Pega o goleiro, fica com a bola. Foi na direção dele. Mbappé. Kroos. A bola gira pelo gramado de pé em pé. Eles tocam com paciência. Intercepta e mata o ataque. Kroos, bola rápida. Gol! Isso, Otávio. Dá o chicote do jogo para eles. Retomam a ponta, retomam a frente no placar. Aparece a opção por ali. Toca mal. Dá de bandeja. Cruyff. Recebe Patrick Vieira. Nuno Mendes. Olha o gol! Belo desarme. Acaba o perigo. Arbitragem ergue os braços e apita pela última. Tava montadinho. Peraí. Autoriza o árbitro, bola rolando, segundo tempo. O Atlético vence. Olha o corte, da ponta pelo meio. Bateu, olha o gol! Kroos perde a posse da bola. Peso da batidinha colocada. Nicolo Barella. Era ajeitar o corpo e dar. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Bom. Bote preciso na área. Xavi, o árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos para o jogo. Nicolo Barella. Olha a chance do contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Atenção, pode vir perigo no ataque. O Atlético mal deixou o adversário pegar na bola nos últimos 15 minutos, Vilani. O gol está amadurecendo, Guga. A qualquer momento, podem ampliar a vantagem para ganhar tranquilidade no placar. Está gravando a nossa voz? Chegamos à marca de 15 minutos. Impossível! 4-2 no placar, não tá faltando gol hoje. Que bola enfiada! Gol! Pra abrir 3 de vantagem. Vai ter que passar debaixo da mesa. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Bola enfiada, quero ver. Bom passe em profundidade. Gol! Chocolate, eles não param, são 4 gols. No vazio, acha arrancada.
Kroos. Na boa, na moral. Carrinho limpo, só na bola. Varela. A defesa recupera a posse de bola. Toni Kroos. Otávio. A bola muda de lado. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. 30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. Medida de bola em profundidade. Cortou, pressão no ataque. Kroos. Pra fazer! Gol! A 3, se sair mais um gol, o Caio que vai gritar. Avança o Atlético na lateral, aproveita o caminho livre. Olha o gol, perdeu, tenta o chute colocado de pertinho. A bola até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito o gol. Toca mal, devolve a bola de graça. Desarme preciso, sai pela linha lateral. Retoma a marcação, bem na bola. Bola bem enfiada. Gol! Odegaard! 1, 2, 3, 4. Isso sim é uma goleada. Desarma, mata o ataque. Parou, parou, não teve vantagem. A arbitragem volta ao lance original e dá falta. Salhanoglu recebe. Tocou mal, direto na marcação. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. É agora! A diferença, no entanto, é muito grande. Ganhamos. Fim de jogo para voltar para casa com a vitória na mala. A equipe ditou o ritmo do jogo e castigou o time adversário lá na frente. Vitória merecida. Hoje foi o dia dele. Sensacional. Que bonitão, hein? Eu deixei mais salto. Pra gente lembrar sempre que falar da carreira. Parece o campeão da pessoa. Bonitão. Ficou de fazer gol e garantiu a vitória do time. Ele é. O seu cabelo não é bom, né, Baiano? Dele é ruim. Seu é ruim. Seu é ruimzão, velho. Ah, vai se lascar, Vitória. Vai te lascar, sua. O dele é bom, olha lá. É, eu nunca vi falar mal de ninguém. Te lascar. Mano, foi um massacre do nosso time. 16 chutes contra 6, mano. Cabuloso. Otávio decidiu.